bateria. Se eu deixar o dia inteiro rodando, porque ela tá com já com o grau que a gente precisa, né? Ele é igual um papa-vento. Quando tem vento, ela tá rodando. Rodando no na posição certa, né? Que é o bordo de ataque para frente e o bordo de fuga para trás. Então, quando tem vento, ela tá rodando, né? Não para de rodar. Se ela não rodar, é porque ela tá com o diâmetro errado, né? Ela tá indo para frente, para trás, é porque o vento pega por baixo, né? Que ela tá devagarzinho. Então o vento sobra por baixo, levanta ela e automaticamente. Não é porque ela tá desbalanceada, não. A posição do vento é que jogando ela, que ela é uma pá, né? Ela é uma vela. E até embaixo a rotação aí. Então é isso aí, ó. Lavei ela agora. Agora o helicóptero tá aqui, eu vou ter que dar um jeito de levantar ele para poder fazer o centro de gravidade. E dar uma lavada nele também, pôr no quintal da lavada. A bateria já chegou. Agora é só a gente pôr no centro de gravidade, ver onde que a bateria vai ser colocada, né? Ligar os motores. Depois de ligar o motor, eu já posso pôr as pá dele e fazer o teste com as pá, entendeu? Agora eu vou estudar como é que eu vou fazer o centro de gravidade dele. Agora lá vem as pá. As pá é uma das partes mais frágeis do helicóptero e é das mais importantes. Então você tem que cuidar dela, limpar, ela está empoeirada. E a poeira interfere até no balanço dela, se você não sabe disso. Por isso que todos os helicópteros têm que lavar as pá diariamente, ou constantemente, né? Então tá aqui, eu vou estudar como é que eu vou fazer o centro de gravidade. E a hora que eu já tiver despendurado o helicóptero ali, não sei se eu vou despendurar ele aqui ou na oficina. Ou na oficina emprestada, que lá é mais alto. O carretinho tá aqui. Tá semi-acabada também, porque minha máquina de solda queimou. Eu usei, ela era pequenininha, de 130 pés no máximo, e eu usei aquele eletrodo grossão, eu não sabia, né? E forcei ela queimou, não chegou a queimar a fonte não, queimou o circuito lá dentro. Agora eu tenho que juntar o dinheiro para comprar a máquina, eu não tenho uma boxer para me patrocinar, né? Tem que chiar, comprar uma máquina aqui para poder terminar essa carretinha.